Matias, é isso? O Matias veio de Sorocaba. Sorocaba. Ele vai estar conosco por várias reuniões. Pessoal, vamos dar boas-vindas ao nosso amigo. Meu nome é Matias Oliveira dos Santos, tenho 32 anos e estou aqui para aprender a lidar com a minha depressão. Se eu já tentei me suicidar? Já, mas está tudo bem melhor agora. Matias, eu gostaria de, em nome de todos, lhe dar as boas-vindas e dizer que você está entre amigos e livre para dizer o que você bem quiser. Fale sobre os seus sonhos, sobre os seus desejos, sei lá, o que você bem entender, tá? O que eu quero que você entenda é que você está entre amigos, mais uma vez. Estamos aqui para ajudar uns aos outros, tá? Fique à vontade. O meu nome é Antônio Dantas, sou psicólogo há uns 20 anos. E há uns 2 anos trabalho aqui na ONG Despertar. Aqui eu cuido de alguns grupos de ajuda, tais como Alcoólatras Anônimos, Dependentes Químicos, HIV Positivo. E há uns 2 anos eu trabalho com pessoal com depressão altamente, são pessoas altamente depressivas, que já tentaram suicídio. Bom, agora que o Matias já se apresentou, eu gostaria que cada um de vocês se apresentasse a ele. Fique à vontade. Meu nome é Maria Clara, tenho 19 anos. Completo 20 o mês que vem. E estou participando desse grupo de ajuda para tentar superar a depressão que sinto, que me levou a tentar o suicídio. Eu tentei me suicidar pulando da janela do meu apartamento. A altura não foi suficiente e eu acabei internado durante meses para me recuperar dos ferimentos. Eu conheci a Vanessa ainda na infância, ela tinha a mesma idade que eu e nós nos conectamos na mesma hora. Crescemos juntos e quando entramos na adolescência começamos a namorar. E quando arranjei um bom emprego nos casamos e até então estava tudo perfeito. O interessante desse grupo, que apesar de todos terem tentado o suicídio, os motivos que os levaram a isso são distintos. Eu agradeço a presença de todos vocês, em especial ao Matias, que compartilhou conosco aqui um pouquinho da sua história. Não é mesmo, Matias? Obrigado. Obrigado a todos e até a próxima semana. Tenham todos uma boa noite. Mais dias. Maria? Pesadelo de novo? Não, eu só tive insônia essa noite. Se bem que você poderia receitar alguns remedinhos. Não, remédio não, Maria. Já conversamos sobre isso, eu não posso. O que eu posso fazer é continuar te orientando a se exercitar um pouco antes de se deitar, tomar um banho quente, ler um pouco, escrever, colocar pra fora alguma coisa. Isso vai te auxiliar um pouco. Tá bom? Remédio não. Boa noite e até a próxima. Desde que ela começou a frequentar as nossas reuniões, eu percebi que deveria dar uma certa atenção, uma atenção especial para Maria. Ela tem uma certa dificuldade em lidar com os homens, ela é muito fechada. Eu acho que isso é devido aos constantes abusos do pai. Minha mãe se matou por causa do meu pai. E até onde eu me lembro, ele batia nela. Ele voltava bêbado e qualquer coisa era motivo para ele bater. Eu tentei convencer ela de fugir ou de pedir ajuda, mas ela tinha medo. Ela tinha medo do que ele pudesse fazer caso ele ficasse sabendo. E a minha mãe, ela era religiosa. Muito, por sinal. Se ela não estivesse em casa, ela estava na igreja. Eu acho que foi por isso que ela não fugiu. Ela devia ter fé de que Deus mudaria meu pai algum dia. Há alguns anos atrás eu me apaixonei por uma garota. Aí eu vendi o meu carro, comprei um carro mais baratinho. Peguei todo o dinheiro que eu tinha na poupança e comprei uma casa pra gente. Mas ao invés dela ficar feliz, ela me largou.
Ela disse que estava tudo acabado, que eu tinha que esquecê-la. Nós brigamos e eu acabei agredindo-a. Eu pensei em matá-la. Sim, eu pensei em matá-la. Mas no fim, a vida que eu tentei tirar foi a minha. Bom, eu quero dizer que eu já me sinto bem e eu tenho que seguir com a minha vida. Tudo isso graças ao Antônio, a quem serei eternamente grato. E eu vou sentir saudades de todos vocês. Imagina, graças a você, Caio. Afinal, foi você que nos procurou, não é mesmo? Bom, em nome de todos aqui, eu gostaria de te dar os parabéns, te desejar muita paz, muita saúde, muita felicidade e muito sucesso na sua vida. Muito obrigado. Obrigado. Pessoal, depois que eu descobri a traição da minha mulher com o meu amigo de infância, Carlos, tudo começou a desmoronar. Eu e minha mulher nos separamos e é óbvio que eu não podia continuar trabalhando com o Carlos sabendo que eu dormia com a minha mulher. Devido à traição, entrei na justiça para não haver divisão de bens e tentar a guarda da minha filha. Mas como eu não tinha emprego e nem condições de mantê-la, eu perdi. Ela levou praticamente tudo, inclusive minha casa. O pior foi perder a guarda da minha filha. Isso realmente me abalou. Poder vê-la somente nos finais de semana? A bebida foi a única alternativa que eu encontrei para esquecer o mundo. Ainda bem que eu consegui um apartamento graças ao favor de um amigo. Caso contrário, estaria na rua. Temos muitos casos interessantes. Um deles é o caso do Marcos e do Felipe. O Felipe tentou suicídio porque achou que, com toda a sua fortuna, mesmo assim ele não era feliz. E o caso do Marcos já foi o oposto. Ele achou que ao perder toda a sua fortuna, não teria como ser feliz, não suportaria a pressão da vida. Isso tudo nos mostra que a felicidade não está embutida apenas no dinheiro, no patrimônio, nos bens, nos carrões do ano, e que ela às vezes está em lugares que nós esquecemos de procurar dentro de nós. Anos, conheci a Andréia, a dona de uma locadora que me ofereceu um emprego. Eu fiquei um tanto quanto assustado, pois eu nunca havia trabalhado antes. Mas daí eu percebi que aquilo podia ser minha passagem para fora de casa. A locadora era do outro lado da cidade, bem longe de onde eu morava. E esta casa aqui também pertencia a Andréia. Eu conversei com ela e ela me deixou morar de graça. Mas mesmo assim, eu tive medo de fugir. Tentei tomar remédio para fazer os pesadelos irem embora. Mas não adiantava. Cheguei a pensar que eles me acompanhariam pro resto da minha vida. Então, assim como minha mãe, eu comprei uma garrafa de uísque, veneno de rato, e fui para o parque. Mas por que o parque, Maria? Porque quando me lembro da minha mãe, a primeira coisa que me vem à cabeça são os passeios que dávamos no parque bem cedinho. Era o único momento que ela estava verdadeiramente feliz. Essa é a única e boa lembrança da minha infância. As pessoas têm que entender que quem comete o suicídio não é um louco, um covarde, que não tem amor à vida. Essa é uma denominação muito medíocre sobre essas pessoas. No caso aqui das pessoas entre nós, nenhuma delas tem problemas mentais. O que diferencia são as suas experiências traumáticas, o que muitas vezes a levam a cometer esse ato.
O que nós precisamos, a partir de hoje, é encarar esse problema como um problema que tem solução. Basta a gente acreditar nisso. E chegamos ao fim da nossa reunião e passo a palavra para o Matias, que gostaria de compartilhar algo conosco aqui, não é, Matias? Fique à vontade. Senhores, eu tenho duas ótimas notícias para contar. A primeira é que hoje faz 4 meses que eu não bebo álcool. Parabéns, parabéns. E eu queria agradecer a todos vocês, porque sem vocês eu não teria conseguido. E a segunda eu recebi hoje cedo. Graças à minha abstinência, o juiz autorizou que minha filha volte a passar os finais de semana comigo. Que bom! Que notícia maravilhosa! Que fácil! Uma vez você me disse que adorava flores e que no seu apartamento não havia nenhuma. Então lhe trouxe esta. Obrigado, não precisava. Essas flores vão alegrar um pouco o apartamento para quando minha filha chegar. Silvio, fala aí, cara. Me diga uma coisa. Você tem certeza que aquelas imagens ficaram boas? Não, cara, ficou ótimo, tranquilo. Olha, eu pensei que não ia ficar boa, sabe? Por quê, cara? Por causa daquela janela. Ah, relaxa, o comentário fica show de bola, cara. Fica tranquilo, não esquenta a cabeça, não. O que você tá fazendo, Jéssica? Tô gravando o making off. Nossa, para, ô louca, vai gastar fita, mano. Nossa, que mulher charosa. Fala, nossa, pessoal, vamos lá. Vamos nessa já? Vamos nessa. Demorou. As coisas, tranquilo, cara. Não precisa ficar fazendo muita coisa. E aí, Silvio, você pegou os carros? Peguei, cara. Tem a bolsa. Ô, pessoal, anda logo, para de discutir aí. Tô indo, meu. A gente já chega, já quero. Com certeza. Tem umas imagens já aqui, já, cara. Tem um pior lá. Tá certo, tá legal, mano. Vai, Jéssica, bate aí. Aí, Silvio, presta a bolsa aí pra pegar, pôr os carros aí. Não, pera aí, agora eu lembrei, falou que ia deixar a porta aberta, hein? Tati. A galera tá animada aqui, não sei. Pode ficar. O que foi, Jéssica? Tem alguém caído lá dentro. Como assim alguém caído lá dentro, cara? Meu, o que aconteceu, Jéssica? Jéssica, fala comigo. Desliga isso! Meu, o que aconteceu, cara? Seu nome? Ana, você tá bem, cara? Respira, velho. Ana, você tá bem, cara? O que aconteceu, cara? Aconteceu alguma coisa? Não sei, cara. Cara, vou lá ver, cara. Nossa, que merda, cara. Não acredito, é que aconteceu isso agora, cara. Meu, que saco, cara. Nossa, aí, que merda, cara. Ajudar. Meu, eu não acredito, cara. Eu não acredito nisso, cara. Todos aqui do grupo, o Matias era o que eu era mais próximo. Mesmo ele estando aqui há tão pouco tempo. Ele, assim como Antônio, me ajudaram nas minhas horas mais sombrias. No fim, não há nada a dizer. Nada a discutir. Cada pessoa é um enigma, um labirinto. E muitas pessoas se perdem em seu próprio labirinto. Eu achei que agora, com a vinda da filha dele, ele fosse melhorar. Afinal de contas, uma criança é algo restaurador, não é? Um raio de luz. Eu, para dizer a verdade, eu nem desconfiava que o Matias...
tão estranho uma pessoa bem próxima da gente, que parecia tão recuperada, cometer uma coisa dessas. Há muito tempo eu convivo com pessoas assim. Chega ao ponto que isso não me surpreende mais. Costumamos brincar que iremos nos suicidar mediante uma situação desesperadora. Mas por fim tomamos isso como um tom de brincadeira. Oxalá os suicidas assim o fizessem. Mas não, eles agem em silêncio. É certo que muitas vezes eles pedem ajuda através de sinais, mas no dia a dia, no corre-corre, mal temos tempo de dizer bom dia, quanto mais ouvir as suas lamentações. Aí então ele parte para o seu último grito de socorro, que é o suicídio. Mm-hmm.